Graça e paz, amiguinhos e amiguinhas, bom dia, boa tarde ou boa noite. Eu estava na escola hoje e conversa vai, conversa vem, e eu me lembrei do verso 1 Coríntios 2:22. A palavra diz: porque quando estive com vocês, resolvi esquecer tudo, a não ser Jesus Cristo, e principalmente a sua morte na cruz. Uau! Amém! Olha só como é que são as coisas, né? Falando de Jesus. Isso na escola hoje, hein? Mas isso é todo dia na vida da gente. Vocês sabiam que até os adultos mentem? Mas presta atenção, porque nós não podemos copiar os adultos. Um amigo me perguntou o que era proibido na minha religião. Como assim? Ah, meu irmão mais velho sempre fala que religião só existe para proibir um monte de coisas e deixar as pessoas tristes. Mas eu sou muito feliz e não estou proibido de nada. Claro que está. Você não pode mentir e nem falar palavrão. Ué, mas isso ninguém deveria fazer. Qual é a vantagem de mentir e xingar? É, nenhuma. Viu só? Eu não sou proibido de nada. Mas depois que conheci Jesus, desejo amar e respeitar as pessoas como ele fez e como ele faz. E por isso que eu evito mentir e ofender alguém, sabe? Não precisa se preocupar com religião. Preocupe-se em conhecer a Jesus, pois o amor dele por nós é maravilhoso. Do jeito que você está falando, Jesus parece ser muito legal. E como é? Viu, coleguinhas? Não pode mentir. Se você vê um adulto mentindo, você fala: mentir é feio, tá? Jesus não gosta e mentiroso não entra no céu. Vamos orar a Deus? Deus, que eu sempre me lembre de falar no seu amor. Amém! Olha só, hoje, lá na sala, nós fizemos duas atividades e queria que vocês fizessem também. A primeira, você já falou do amor de Jesus para alguém? Você. A segunda, tá? Você já teve que discutir religião com alguém? Amiguinhos, estou indo embora. Graça e paz, fique com Deus. Tchau, tchau. Fui!